galera, tudo bem com vocês? Eu estou aqui com o meu primeiro vídeo do canal e hoje eu vou mostrar como ganhar moeda no meu Nitonquinton. Então galera, é muito fácil, muito mesmo galera. Então você vai precisar baixar Lookpad. Lookpad galera. Eu vou sair aqui, não, vou deixar aqui para vocês verem. Você precisa baixar Lookpad. Então galera, você baixando o Lookpad, você vai ficar rico. Deixa eu desligar aqui o somzinho dela aqui, ó. Então, aí ó, eu tenho, ó, aí só com o dinheiro de Lookpad, galera, aí ó, aí você pode comprar moedas grátis, galera, ó, sem nada, ó. Essas moedas é cara e você pode comprar grátis, ó. Aí ó, olha lá. Então galera, é muito legal esse negócio. E agora eu vou ensinar vocês como usar. Você baixou o Lookpad. Baixar o Lookpad. Você vai ver. Eu vou deixar aqui, né? Você baixou o Lookpad, você vai clicar no jogo que você quiser. Por exemplo, meu Nitonquinton. Abrir menu de pet. Criar modificado. App Reboot for Inar. Aí vai aparecer Reboot. Aí vai demorar um pouco, galera. Eu vou sair aqui, né? Não vai trazer muito vídeo. Aí vai aparecer um negócio lá. Aí você, tipo, ok. Aí você vai vir desinstalar aplicativo. Aí você pode desinstalar o aplicativo. Aí você vai passando aqui, ó. Aí você vai reboot e instalar. Você vai, clica na parte de Lookpad, Modified. E aí você faz aí, ó. Clica aqui no Nitonquinton e instala. Você instalando, deixa eu entrar ali. Você instalando, você vai comprar as moedas grátis no jogo. Aqui, ó, desse jeito aqui, ó. Aí você vai vir aqui, ó, e vai comprar essas moedas grátis. Peraí, desculpa. Aí você vai clicar aqui em qualquer moeda que vocês quiserem, galera. Aí você vai clicar aqui em sim. Aí as moedas vão chegando automaticamente. É muito fácil, galera. É muito legal. Aí, ó. As moedas vão chegando. Então, espero que vocês gostaram do vídeo. E até o próximo, galera. Falou, galera. Então, dá um like lá e compartilha.